de Língua Portuguesa. Eu sou a professora Débora Lídia e hoje quero conversar com você em casa sobre o texto publicitário. Antes disso, vamos verificar qual será a habilidade trabalhada nesta área. Nós iremos interpretar em textos muito semióticos efeitos produzidos pelo uso de recursos expressivos gráficos visuais, imagens e sua relação com o texto verbal. Professora, explica para mim o que a gente vai fazer. Não entendi muito bem. Olha só. Nós iremos analisar e interpretar os efeitos do sentido, né? As ideias que são expressadas, que aparecem nos textos, a partir dos elementos neles apresentados, como o uso de cores, fontes distintas, personagens diferentes, tonalidades, enquadramento. Tudo isso é feito com um propósito, é feito para produzir sentido. Nenhum texto, meus amigos, é escrito para ninguém. Todo texto só é texto quando entra em contato com o sujeito leitor, certo? Então, antes de escrever, antes de produzir, o autor, né, o desenhista, o cartunista, o poeta, ele faz uma projeção, ele tem uma ideia, ele faz um esboço de quem é o seu leitor. E é a partir dessa ideia de leitor, dessa ideia de público, que se estabelece a linguagem, que se produz o texto. Terceiro, a linguagem do texto para a criança de 6 anos é diferente da linguagem utilizada para a criança de 12, de 11 anos, que é diferente da linguagem que o adulto utiliza quando vai se pronunciar, quando vai proferir um discurso. Então, os textos eles vão se adequando. E nós vamos analisar os elementos constituintes de cada texto para que possamos entender como eles funcionam aqui, ó, na vida real, tá bom? Então, vamos começar com uma campanha da Prefeitura Municipal de Teresina. Ela foi postada nas redes sociais muito recentemente, salvo engano, ainda nessa semana, neste mês, né? E nós vamos conferir aqui, olha só. Enquanto você escolhe a marca da vacina, o vírus escolhe você. Vacine-se já. Né? E aqui ao lado nós temos um texto, né? Vamos criar uma imunidade individual contra o coronavírus e por aí vai. Mas eu quero que vocês olhem para o cartaz, né? Percebam aí os elementos que constituem esse cartaz, esse post, né? Que foi veiculado pela Prefeitura Municipal de Teresina. Observem que algumas palavras, por exemplo, elas aparecem destacadas, elas aparecem negritadas, né? Quais são elas? Escolhe a marca e depois escolhe lá embaixo, né? Então, enquanto o cidadão, você, né, teresinense, fica procurando, escolhendo, né, a marca da vacina, o vírus também escolhe. Então, a campanha, ela traz a cena aqui. Não é somente você quem escolhe, quem faz escolhas. O vírus também está escolhendo alguém. E esse alguém pode ser você, caso não faça o quê? O que a pessoa que está orientando, que é tomar a vacina, tá? Percebam ainda que você e esse jeito ali, o bonequinho, né, eles aparecem na cor vermelha, né, do nosso que está no centro. Nós temos a ideia de que os outros, né, já foram afetados e que esse será o próximo alvo, será a próxima vítima, né, do coronavírus. Por quê? Porque ficou escolhendo vacina e acabou nesse período sendo escolhido pelo vírus. Aqui abaixo nós temos a logomarca da Prefeitura Municipal de Teresina e as instruções, né, do cursivo, comentado, direto e também do salvamento, tá? Todas elas aparecem marcadas, se vocês observarem, todas elas aparecem, parece que alguém já clicou, parece que alguém já curtiu, alguém já comentou, alguém já encaminhou o vídeo direto e alguém já salvou, então elas aparecem destacadas.
Até esse destaque, né, porque a gente sabe, quem usa as redes sociais sabe que esse coraçãozinho, ele só aparece preenchido quando alguém curte, né? O salvamento só aparece preenchido, a bandeirinha, quando alguém salva, né? Quando alguém clica. Então, a própria, logo abaixo aqui, né, vocês podem ver o coraçãozinho, apenas o formato, né, sem preenchimento, comentário direto para o salvamento. Então, se você não fez nada disso, evidentemente eles não aparecem, esses elementos não aparecem preenchidos. Por que então, se a questão da prefeitura, qual é essa pergunta, todos esses ícones preenchidos, como se alguém já tivesse conseguido comentar, salvado e compartilhado? Isso acontece porque a ideia é que as pessoas que estão vendo a publicação pela primeira vez compreendam, entendam, que outras pessoas já viram, já assistiram, já apoiaram, já salvaram, já encaminharam. Para quê? Para fortalecimento da campanha. Então, você pode ter visto que já foi curtido várias vezes, já foi, né, foram várias as reações. Tá? Então, nós temos aqui um texto publicitário. Né? Observem que nesse caso, nós não temos a venda de um produto. A vacina gratuita. E não é gratuita, viu, gente? Não é gratuita, é gratuita. É a vacina gratuita. Nada está à venda aqui. O que está em terceiro é a defesa, a apresentação de quê? De uma ideia. E não de um produto. Então, é importante vamos já pensarmos que o texto publicitário, ele não vende apenas produtos. Ele oferece também ideias, pensamentos, sugere comportamentos, tá? Nós precisamos ficar atentos a isso. Não é somente uma coisa física. Às vezes, é algo bem mais subjetivo do que material, propriamente. Vamos em frente, olha só. Se você não é flamenguista, tudo bem, mas considera um exemplo, tá? Eu só não vou considerar, vai sim, vamos lá. Então, olha só, garanta o seu uniforme oficial, loja.flamengo.com.br. E aí nós temos, né, a predominância da cor vermelha, que por sinal, por acaso, né, é a cor da camisa, do uniforme, desse filme que foi referido, que foi mencionado aqui, né? Então, se vocês observarem, não foi à toa que o criador desse texto publicitário escolheu vermelho e preto. Não foi por acaso. Né? Ele sabe que a torcida do Flamengo é uma torcida marcada por essas cores, é a cor do uniforme oficial. Então, não faria sentido se o cartaz fosse verde e amarelo, ia ficar aparecendo Copa do Mundo. Não faria sentido se fosse preto e branco, por exemplo, né? Já apareceria um outro time. Então, a ideia é preservar o quê? A identidade. No texto publicitário, nós temos uma coisa muito importante chamada identidade visual. Identidade visual. A ideia é que você e eu, nós, consumidores, clientes, enfim, né? Cidadãos, possamos associar a logomarca, aquilo que é feito, ao produto que é oferecido, ao serviço prestado. Se vocês observarem nas nossas aulas, por exemplo, né, nós temos aqui, ó, olha só, lá no cantinho, duas logomarcas, né, a logomarca da Soneca, temos a logomarca da Prefeitura Municipal de Teresina. Então, ela tem cores distintas, para quê? Para diferenciar, fazer essa separação entre, por exemplo, uma gestão e outra, né, em funcionamento. Então, nós temos essas ideias. Aqui nós temos a predominância da cor vermelha. Por quê? Porque é uma característica, foi selecionada como característica desse time. Então, não faria sentido apresentar outras cores que não essa. Tá? E aí nós observamos ainda que até o garanta o seu é vermelho e parece assim, um vermelho meio luminoso, né? Talvez naquela você não consiga perceber, mas é um certo brilho. Né? Então, até o que é seu já é nas cores do Flamengo. Né? Você é um torcedor que, enfim, é muito engajado. Né? E nós temos depois destacado bem grande o uniforme oficial.
não é qualquer uniforme. Não é aquele uniforme que é vendido na escola, é um uniforme oficial. Então, o texto publicitário te convida, em outras palavras, ele te convoca, né? Ele te escolhe. Você venha, quase que venha fazer parte do filme. Ora, quem utiliza um uniforme oficial? Os jogadores oficiais. Logo, se você compra, se você garante seu uniforme oficial, você faz parte do filme. Ora, quem não gostaria de fazer parte do filme, né, preferido, do filme da sua vida, do filme para o qual você e toda a sua família pensam? Todos gostariam, certo? Então, a propaganda, ela pega essa ideia e trabalha com essa identidade para que você compre, né, para que você escolha o produto. Observe a diferença, nós não temos agora, mais uma vez, né? Nós não temos a venda nesse evento, nós não temos a venda de um produto, mas sim a apresentação de uma ideia, numa tentativa de convencimento, né, da sociedade. E observe, não tomar a segunda dose é paia. O que acontece com quem não toma? A vista para o lado. Prefeitura Municipal de Teresina. Então, observem o seguinte, não tomar a segunda dose é paia. Percebam que a segunda dose está destacada, está negritada, né? Então, essa informação é uma destaque na informação. Por quê? Justamente fazendo isso, não está falando da primeira dose. Provavelmente, alguns estudos e pesquisas apontaram, isso não está dito no texto, mas nós conseguimos perceber ou inferir, a partir do que foi dito, que algumas pessoas que tomaram a primeira dose não chegaram a tomar a segunda, né? Por algum motivo, elas estiveram ausentes no dia da vacinação. A prefeitura, então, faz, eu não estou fazendo, né? E vamos só analisar o texto, tá? Então, a prefeitura, então, ela lança essa propaganda para quê? Esse texto, esse posto, para quê? Para tentar lembrar, né, o cidadão, né, as pessoas, de que essa etapa também é importante, né? E aqui, a ideia é alcançar a maior quantidade de pessoas, né? Como é que eu percebo isso? Eu percebo isso quando eu olho, por exemplo, o termo paia. Paia é um termo muito coloquial, né, que é falso, mas ouvimos demais nas escolas. E a prefeitura se apropria desse termo, né, mesmo sendo um veículo de informação oficial, ela apresenta um termo mais coloquial numa tentativa de fazer com que o cidadão, do mais simples até o mais estudado, né, que todos consigam entender a importância, a relevância desse ato para a vida em sociedade, para o bem comum, tá? Então, nós temos aqui a imagem da vacina, né, o vírus, toda uma, né, toda uma ideia sendo construída em torno desse posto, desse cartaz. Então, gente, dito isso, qual é o objetivo, então, do texto publicitário? Observe, eu coloco aqui, você pode ler comigo. Ele objetiva influenciar o comportamento do destinatário. Professor, quando eu compro uma coisa, ele também, né, esse texto está influenciando o meu comportamento, sim, né, porque ele fez com que você se levantasse, fosse até o seu pai, sua mãe, seu responsável, pedisse, fizesse uma solicitação, juntasse o dinheiro que você recebe. Então, o querer, né, o texto publicitário, ele tem o objetivo de promover em você uma vontade, um querer. E esse querer promove ações, e esse querer desencadeia uma série de ações, até que a sua vontade, seu anseio, seja o quê? Satisfeito, tá? Para isso, os verbos geralmente aparecem no imperativo, né? Ou seja, o modo imperativo é aquele que, né, apresenta a ideia de ordem, desejo, pedido, solicitação. Então, geralmente, os verbos são compre, seja, vacine-se, faça, venda, tá? E os pronomes em segunda pessoa?
com você de casa, né? Tá? Então, a ideia é convencer o público que assiste. E isso gera uma movimentação imensa, né? Na economia, sites de compra, em todos os lugares. Tem esse publicitário, gente, está em todos os lugares. Ele está na internet, ele está nas ruas, ele está no filme, ele está na série. Sabe aquele personagem que pega o copo e ele, de repente, do nada, entre aspas, cortam a imagem e jogam ali para o carro, jogam ali para uma determinada marca, para um determinado espaço. Tudo isso é publicidade. Ela está em todos os lugares. Ela faz parte do nosso cotidiano. Então, eu até te convido a, quando você sair, caso seja necessário, de casa, observe, ou mesmo assistindo a televisão, perceba os anúncios, né? As propagandas. Isso faz parte do nosso dia a dia. E agora vale também a seguinte reflexão. Nossos valores são distorcidos pela propaganda. Você vale aquilo que tem. De cidadãos, fomos reduzidos a consumidores. Tem um argumento de mim. Então, observem o seguinte. Ele diz aqui, né, a filhinha do Armandinho, ou o amigo diz, que a propaganda faz mais do que mais consumidores. Então, muitas vezes, nós precisamos ter um senso crítico, um olhar crítico. Por quê? Porque nós não podemos deixar o senso publicitário nos influenciar de tal modo que nós sacrificamos aquilo que é importante, aquilo que é realmente necessário à procura de algo que, no momento, não é essencial. Então, nós precisamos entender isso. Existem outras prioridades, talvez, que precisam ser observadas antes daquele desejo do brinquedo, daquele desejo do jogo, serem satisfeitos. Né? Então, por exemplo, eu não posso utilizar um cartão de crédito sem o conhecimento dos responsáveis para comprar um determinado jogo. Eu preciso pensar nas minhas ações também, tá bom? Olha aí, um outro recurso que tem publicitário utiliza é o que é muito recorrente também, justamente para gerar em nós aquela vontade de querer, aquela vontade de comprar, aquela vontade de fazer, de vestir e de consumir, é a apresentação de pessoas famosas, de sujeitos que já estão consagrados. Olha o caso aqui da Ivete Sangalo. É uma voz ímpar, muitas pessoas a conhecem, muitas pessoas admiram o trabalho que ela faz, as músicas que ela canta, e por isso associam. Quando elas vão ao supermercado, elas associam. Olha, esse é o produto do fulano de tal. Esse é o tênis do Neymar. Essa é a marca do ciclano, certo? Então, essa é uma jogada também do texto publicitário para se convencer. Mas aí eu quero que você perceba que é tudo planejado. É tudo arquitetado. Não sei se vocês já brincaram de uma coisinha chamada apuca. Vocês já montaram com gravete uma apuca? Você coloca uma coisa, alguma coisinha, e o passarinho ele vem, e na hora que ele come a apuca, ele sai em cima dele. Pois é, o texto publicitário é mais ou menos isso. Né? Existem coisas que nós realmente precisamos. Existem outros que são como a apuca, que a gente vai entrar perfeitamente naquele texto que foi produzido, tá? Fiquei atento. Olha aí. Ligam felicidade ao consumo. Só propaganda. Querem que a gente consuma, mas não que seja feliz. Pessoas felizes consomem menos. Então, observe, felicidade, a reflexão dessa filhinha de Armandinho é muito profunda, porque felicidade e consumo não necessariamente é uma hora errada. Muitas pessoas ficam, vivem, passam a vida inteira querendo muitas coisas. Ele quer uma coisa, depois que ele consegue, ele quer outra, e aí ele vê o outro conseguir uma coisa melhor, e ele quer que o outro conseguiu. E ele fica sempre querendo, sempre comprando, sempre fazendo, mas ele nunca está satisfeito. Pessoas felizes consomem menos. Por quê?
né? Porque elas observam que o que é realmente necessário, imprescindível, são as coisas que não podem ser tratadas pelo dinheiro, que não podem ser compradas. São essas as coisas mais valiosas, tá? E esse é o ensinamento que a criança traz. Então, toda propaganda é feita para te convencer, mas você não precisa ser convencido por todas elas. Professora, então, você quer fazer, quer que eu não compre mais? Não, de forma alguma, não é isso. O comércio precisa funcionar, o mercado precisa funcionar, a gente precisa comprar. Mas nem tudo que a gente precisa comprar, nós realmente estamos precisando. Essa é a reflexão. Nós podemos ser felizes com qualquer mundo, às vezes. Então, a propaganda, ela objetiva o que, minha gente? Ela objetiva gerar um impacto. É um impacto psicológico, né? Ou seja, mudar o seu pensamento, influenciar o seu comportamento, o seu modo de ver as coisas, tá? É uma manutenção de atenção, a propaganda, o cartaz, o vídeo. Eles precisam ser atrativos, a depender do público, os elementos vão variando para que o objetivo seja alcançado. Nós temos a ideia do convencimento, né? Precisa ser uma propaganda convincente para que possa fazer você comprar, fazer você mudar de comportamento. Olha a propaganda eleitoral, por exemplo, é uma espécie de propaganda. O que fazer? De proposta, né? Apresenta ideia. E aí você tem a oportunidade de analisar. Mas sabe aquela música que foi da campanha de 1900 e não sei quanto você ainda lembra, sabe? Escolha aí nessa realidade. Na hora que eu falei agora, você já pensou, professora, tem aquela música do candidato fulano. Pois é, pegou, né? Você não esqueceu mais. É justamente essa ideia da propaganda. E por fim, a determinação da compra ou a determinação do comportamento. Observe. Para atingir o objetivo de orientar sobre o uso adequado do celular, esse texto publicitário. Olha que criação, assim, que propaganda, que ideia bacana demais. Andar e visitar só é bom para a clínica ortopédica. Profundo, né? O celular é só de modo consciente. Então, a propaganda de uma das operadoras, nós conseguimos identificar o ícone dela no próprio mundo, né? Ela faz parte da vida social, né? O fato da marca da operadora aparecer no muro, né? No grafite, já significa dizer que ela está em todos os lugares, que ela faz parte do dia a dia das pessoas, que ela está na arte, que ela está na rua. Né? É uma operadora que está em todos os lugares, essa é a ideia. É por isso que ela aparece ali no muro, todo mundo conhece. Tá? É uma operadora como essa. E essa é só a preocupação dela com o cliente. Aqui a ideia não é compre um determinado aparelho, assine um determinado plano, não é isso. A ideia é conscientizar, é despertar o usuário, né? Das redes sociais, dos celulares, dos aparelhos eletrônicos, para a postura, porque quanto mais você se inclina para olhar a tela do celular, mais a sua coluna vai sofrendo, e isso pode gerar problemas muito sérios. Então, o ideal é que nós coloquemos aqui o celular na altura do nosso rosto. E, geralmente, isso não acontece, por isso que eles andaram de imitação, é bom para a clínica ortopédica. Você vai ter que procurar alguém, especialista depois. Então, tome cuidado. Ative o modo consciente. Professora, a palavra ativar não aparece. Mas eu tenho uma mão segurando um celular e eu tenho a ideia do próprio aparelho telefônico. Né? Nós temos o modo avião, por exemplo. Que você vê isso offline. Né? E nós temos aí o modo consciente. Então, aperta o botão, dá esse clique, ativa o modo consciente. E segue o tempo, tá? A estrutura, então, do anúncio publicitário não é regra, às vezes varia um pouco, mas nós temos o título, nós temos uma imagem, o logotipo, um texto de argumentação e um slogan, com aquela frase que marca, sabe como é essa aqui? Dor de cabeça tomou Dorinho a sumir. Olha que ideia legal, gente, eu acho muito bacana essa propaganda, porque observa.
dor de cabeça, ela apareceu lá em cima, bem grande. Tomou o Dorinho, sumiu. Então, ele não, o autor, né, desse cartaz, essa propaganda, ele foi muito feliz nessa construção, porque ele não permite que a palavra dor se repita, trazendo à tona a intenção, a eficácia do medicamento. E observem que o espaçamento entre o dor de cabeça e a dor que some, né, é muito curto. Imagina se ele coloca dor de cabeça lá no topo e aí lá embaixo ele está pensando a dor somindo. Você ia pensar, nossa, se no médio o efeito dele demora demais, parece um passo de mágica, parece algo instantâneo, tomou, passou. Tomou Dorinho, sumiu, eu não sei isso mais, não, né? Acabou, tá? E aí nós temos o microfone, né? Observem aí a identidade da ideia, né? A identidade visual, observe. O microfone aparece na cor vermelha, com o nome do medicamento. A própria caixa do medicamento, né? Ali a parte de trás também na cor vermelha, predominantemente. Nós temos o fundo do cartaz vermelho, nós temos o terno do rapaz bem diferente, né? Vermelho também, ou seja, Dorinho, Dorinho, Dorinho. E até sem fazer a propaganda, pode ser que alguém se pergunte o que tomar, né? Ou fale sobre dor de cabeça, Dorinho. Parece que pega hoje, né? Parece que impregna na gente. Então, observem isso, tá? Nós temos depois alguns textos obrigatórios, mas a ideia da propaganda é te convencer, tá? E aí, na parte de baixo, nós temos agora com alguns comprimidos, né? Então, é uma peça que vai render muito, ok? Para encerrar, vamos fazer aqui essa questão, tá? Observe, esse anúncio tem qual finalidade? Anunciar e vender um produto ou promover uma ideia? Bem fácil, né? Letra A. O anúncio tem a finalidade de promover uma ideia. Campanha contra isso aqui. Letra B. O anúncio tem a finalidade de promover o extra-poder do produto. Letra C. O anúncio tem a finalidade de anunciar e vender um produto, remédio para isso aqui. Letra D. O anúncio tem a finalidade de apenas anunciar o produto. E aí, gente? Será que a ideia dessa propaganda é apenas anunciar? Ou ganhou o bom demais também, a cabeça passou? Não, a ideia é anunciar e vender. Também não é uma campanha todos contra a enxaqueca, vamos descobrir as causas, né? O que pode comer, o que não pode. Não é isso, né? É uma campanha nesse intuito de vender ou de apresentar, desenvolver uma ideia, mas sim vender o quê? Um produto, tá? Então, resposta correta, letra C. O anúncio tem a finalidade de quê? De anunciar e vender um produto. Qual é esse produto? Remédio para enxaqueca. Essa foi a nossa aula de revisão de hoje. Muito obrigada pela atenção de vocês. Beijo no coração e até a próxima, gente. Tchau, tchau.